Ronca Baby. Ronca Baby. Salve, seu Jaguara. Tudo certo? Vamos pesar, vamos dar um rolê aí. Meia urso. Não tem nada pra fazer mesmo. Não tá fazendo nada. Bora dar um rolê. Hoje é sexta-feira santa. Tava de guarda até agora. Decidi dar um rolezinho. Vocês estão escutando? Eu ronco meio, ó, meio agressivo aí. Tamo com um Torval Nano Baby emprestado. Ronca pesado, senhor. Talvez se der um rolê ali pro lado aí. Tá piscando um pouquinho, tá? Talvez se der um rolê ali pro lado aqui, que tanjinha. Tá meio mortão na BR, tá bom, não dá. Os caras se distanciaram um pouco pra dar tempo de eu dar um top speed. Foi. Grauzinho. Ah, moleque. Segundo e botou o terceiro. Meu Deus do céu. Tá falando, Pirata? Esses caras que eu emprestei. Emprestei no cara. Fizemos uma troca, uma troca-troca. Emprestei o meu Torval normal pra ele. E ele emprestou no meu beijo.
tá só com RPM mais. Tá com 517. Olha, 140 já deu. 135. Tá com 517. Eu acho que só. Ah, coloquei a vela de vídeo também. Mas a vela de vídeo, sei lá, eu não achei diferença nenhuma, na verdade. Vai saber, né? Vamos ver o que vai dar, bichinha, velho. 20 aqui na curvinha. Agora vai começar a descida aqui pesada. Aí vai ter um falar: ah, na descida tem a minha porta 100, lá isso. Tá bom. Bota na descida, vai contar então. Tá vendo nós aqui, ó. 120, 130, 135, 140. Não vai passar disso, desgraça. Um centímetro, um milímetro. Não passou disso, pessoal. Olha o eco do caralho que desceu. 140, deu. Tá bom, Tec. Tá bom, velho. Tá com o aplicativo marcando na mochila ali no celular. Vê que vai marcar o aplicativo. Se tiver marcando, né? Vou lá pra foto pra vocês verem ali, pesado. Não deu muita mão os top speed. Testar outra vez por aí. A curvinha 130 quase. Faz um eco do caralho. Pra dar um partido. Branca lá agora, ver se nós faz mais um vídeo lá de grau. Mas arranquei o acelerador aqui de tanta força que acelerei. Mas é isso aí, casada. Veja bom esse vídeo. O canal sem nada e tá fogo, tem quase nada de vídeo no canal. Beleza, piazada? Falou, tudo de bom, um abraço pra todos vocês, hein? Feliz Páscoa, domingo agora é Páscoa.